Galerinha, tudo bom com vocês? Aqui para mais um vídeo de jogos diferentes. E eu, hoje, vou cuidar do Buba. E o jogo é My Talking Buba. E também, eu vou cuidar dele. E já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificações para mais aventuras diferentes. E eu vou dar um banho no Buba agora. E também eu vou escovar o dente dele. E, gente, tá tudo decorado de Halloween, porque já passou o Halloween, e aí tá tudo decorado ainda de Halloween. Não tá de Natal, não. E ele tá comendo agora. Eu vou comprar algumas coisas pra ele comer aqui. E, gente, também, quando ele fazer 10 anos, eu sei que tem uma novidade dele, porque ele vai ter aqui um negócio aqui novo. Gente, o Buba vai dormir agora. E ele passou de nível, ele tá com 5 anos. E, gente, eu vou gastar aqui o dinheiro. Eu não vou assistir o vídeo. Eu vou brincar um pouquinho com o Buba desse jogo. Também, eu tô contra um hamster, eu não sei o nome dele, um rato de óculos lá com uma imagem. O Buba é aquele peludo lá que tá com 2 pontos, que sou eu. E, gente, eu quase não vou perder dele, porque eu já joguei várias vezes e eu consigo várias vezes jogar isso. Eu já tô com 6 pontos. Ainda eu vou chamar de rato. Ele só fez 1 ponto, rato. E eu tô com 9. O Buba já deve ter brincado um monte desse jogo. Agora ele vai brincar disso. Agora vai tocar a música. Gente, ele pode atirar mais alguma coisa aqui com... Ele tá brincando de tiro ao alvo aqui. Eu tô tentando aqui. Tô com 200 pontos. Tô com 300. Tô com 400 agora. Tô com 500. Tô com 600. Tô com 650. Tô com 650.
Eu com 850. 950. 1.000. 1.060. Gente, ele já cansou desse jogo. E ele tá com vontade aqui. Agora ele vai plantar as coisas. Eu ganhei um troféu novo. Tô plantando aqui algumas coisas aqui. E ele vai fazer um desenho. Enquanto ele faz o desenho, eu vou acabar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um abraço, um beijo. Tchau.